Mais uma vez cumpriu-se a tradição e centenas de foliões desfilaram pelas ruas da Vila de Redondo este domingo, 23 de fevereiro. As ruas da Vila de Redondo encheram para ver desfilar mais de meio milhar de foliões. A Ilha dos Pinguins, a Arca de Noé, os marinheiros foram alguns dos temas apresentados neste tradicional evento. Desfilaram a Sociedade Filarmónica Municipal Redondense com Peter Pan, o Grupo Informal de Redondo, Steampunk, o Grupo Informal das Falcoeiras com a Ilha dos Pinguins, o Agrupamento de Escuteiros 655 de Redondo com a Arca de Noé, a Associação de Marchas dos Foros da Fonseca com as Guloseimas, a Universidade Sénior Túlio Espanca de Redondo com os Palhaços, o Centro Lúdico de Redondo com o Centro Lúdico em Flor, a Junta de Freguesia de Redondo com o Templo, o Centro Lúdico de Montoito com os Marinheiros e a Casa do Povo do Freixo com as Bandeiras do Mundo. Uma tarde bastante animada, com muita cor e folia, onde não faltaram as flores de papel.